Peraí. Tô ouvindo barulho estranho. Não é dessa vaca, não. Parece que tá vindo da escola. Tô indo lá. Cheguei. Nossa. Eu acordei muito cedo. Parecia que tava à noite. Deixa eu subir aqui. Isso. Aqui. Não sei por que tem um negócio de helicóptero aqui na escola, velho. Ai, não achei nada. Eu vou pra aula aqui. Deixa eu trocar de roupa e eu já vou. Ah, já coloquei aqui meu traje, já que não tem ninguém. Agora eu vou atrás daquele barulho. Aquela aula foi chata, hein? Deixa eu ir logo aqui. Cachorro, assim. De novo o barulho? Peraí. Cidade toda destruída, velho. Tem alguma coisa aqui. Peraí. Ai! O que? Sai. Ai, meu Deus, eu ainda tô mal nisso. Ai! Meu Deus do céu. Ai, meu Deus, saí de perto. Não, eu tenho que fazer alguma coisa. Ai, não. Ai, eu vou te pegar. Ai, toma. Ai. Toma. Ai. Ai. Vem cá. Não vai escapar, não. Vem cá. Ai. Toma. Hulk. O que ele tá fazendo aqui? Esse não é o Hulk. Ele não é o Hulk, cara. Toma. Ai, meu Deus. Peraí. Eu vou te pegar. Ai. Toma. Toma. Ai. Como assim? O Hulk roubou aqui? O que ele tá fazendo aqui? Ai. Vai. Deu dele. Só metal e algumas flores, mas peraí, o que é isso? Uou. Parece que é um coração. Nossa. Eu não sei o que é isso. Só sei que isso é muito bizarro. Ah, meu Deus, é o João.